E aí, galera? Beleza? Como é que vocês estão? Tudo de boa? Se tá tudo de bom, vamos aqui, ó. Essa é a dica do dia. Bora lá? Um divertido jogo, comendo bem, é claro, da Grow. Que tal, galera? Vamos lá? Vamos conhecer o jogo? Bom, galera, ó, esse jogo comendo bem, tá? De uma forma muito divertida. Na realidade é um jogo de memória. Ó, separei por categorias. Então vem aqui, ó, salada verde, carboidrato tá com azul, proteínas, delícia, ó, vermelho. Frutas, meio roxinho. E aqui embaixo, alguns tipos de grãos, ó. Proteínas vegetais, grão de bico, feijão preto, lentilha, ervilha. Creio que seja lentilha mesmo. E aquele feijão carioquinho. Olha que legal, hein? Você vai simplesmente montar seu prato. É fácil, né? Claro que não, ó. A nossa roleta. E aí? Proteína animal. Coringa. Passa vez. Roube um ingrediente. E aí? Quem vai terminar de montar o prato primeiro? Bora lá ver? Bom, para começar nosso jogo, nós vamos distribuir os pratos. No máximo, 4 jogadores. Eu vou fazer aqui com 2 pratos. E aí é que vem o pulo do gato. Ó, se eu tenho 2 pratos, quantidade de cartelinhas que eu posso ter são para 2 jogadores. Vamos lá? Então eu vou escolher aqui, ó. Os meus favoritos. Vamos lá. Então tá aí, ó. Separei minha salada, proteína, carboidrato, fruta e a outra proteína aqui, ó. Para compor o meu prato. Vamos lá. Agora nós vamos fazer isso aqui, ó. Nós vamos embaralhar todos os itens e virar eles dessa forma. Tá vendo? Ó, misturei as cartas, já coloquei elas viradas. Bom, galera, ó, virado as cartas, tá?
O jogo começa com um jogador mais novo. Então a gente vai ver quem é o jogador mais novo. Vai pedir para ele rodar essa roleta. A categoria que cair parece que tá indo no meio. Frutas. Vamos lá, frutas. O jogador vai ter direito a escolher aqui, ó, nas suas vezes, duas cartas. Eu vou separar essa carta e essa aqui de baixo. Vamos lá. Que é isso? Salada. Vamos ver a outra. Carboidrato. E aí? Eu errei, ó. Então eu vou voltar de novo aqui pro monte as cartas, de tal forma que elas não facilite a vida de ninguém. Lembrando, é um jogo de memória, você tem que lembrar onde ficou as cartas que acabaram de sair, todas viradas para baixo. E o próximo jogador, ó, vai fazer a mesma coisa. Vamos lá. Ele vai girar. Ó. Proteínas vegetais. Vamos lá, vamos ver. Essa. Fruta. Vou ver essa. Outra fruta. Olha, não tá sendo fácil, hein? Vamos voltar elas. E vamos lá, de novo. Será que agora a gente consegue? E... fruta. olha, banana. Consegui uma fruta. Eu vou vir aqui, ó. Fruta. E vamos ver uma outra. Carboidrato. Vamos lá. Então vamos lá. Agora é a vez do próximo jogador. Ó, gente, lembrando, ó. Frutas, proteínas animais. Olha, livre. Vamos ver se a gente pega esse livre. Não. Proteína animal. Vim aqui. Olha, logo de cara. Proteína animal. Delícia. Vamos ver a outra, outra, outra. Fruta. Não, fruta não. Eu deixo aqui. E vou passar a vez pro próximo jogador. Então vamos lá. Quando cai na categoria livre, independente do que você tirar aqui, ó, é livre. Você vai colocar no seu prato. No caso, um jogador está com uma fruta e o outro está com uma proteína animal. Vamos lá. Lembrando, mais uma vez, que você só vai colocar a sua cartela se for correspondente ao que você tirou. Frutas. Vamos lá. Roube um ingrediente. Ó, eu tô jogando com frutas. Eu já tenho frutas. Preciso montar meu prato. Meu adversário, se tivesse em quatro, eu escolheria. Meu adversário, ele tem o quê? Uma proteína. O que que eu vou fazer? Ó, no meu pratinho. E ainda tenho direito a pegar mais uma. Volta e vamos passar a vez. Livre. Opa. Eu vou pegar essa. Olha, um coringa. O que quer dizer o coringa? Coringa quer dizer o quê? Eu aqui tô na categoria livre, mas uma suposição que eu tivesse tirado frutas. Eu
resolveria, colocaria ele aqui e continuaria a jogada. Uma vez que você tirou o Coringa, tá? Você não pode tirar ele do seu prato. Então eu vou escolher uma salada. Ele vai entrar no lugar de uma salada. E vou pegar uma outra. Carboidrato. Olha. Agora eu passo as vezes. Salada. Peguei uma fruta, não é? E peguei um grão aqui também, um carboidrato que não é. Então vamos embora, passar as vezes. Uma proteína, não é? Consegui, ó. Opa, saiu uma categoria livre. Então vamos lá. Vez do próximo jogador. Vai pegar uma proteína. Opa. E salada. Que legal, hein? Galera, ó, vocês viram que eu peguei o passe a vez. Se eu tivesse pego o passe a vez na primeira carta, no caso seria essa, né? Ao invés dessa daqui, que foi a minha segunda carta, na segunda carta eu já vou passar a vez mesmo. Mas se fosse na primeira, eu já passava a vez e não teria direito a tirar a segunda carta. Fique atento a esse lance aí, hein? Vocês viram que depois do alimento eu não tiro outra carta. Então é a vez do próximo. Bom, galera, ó, caso saia uma proteína animal, tirar ela aqui, eu consigo ganhar o jogo, no caso, jogando com esse pratinho, porque ele vai ficar bem bonitinho aqui na foto. Vamos lá. Rodando. Já tenho duas frutas, não posso usar a terceira. Não tenho salada.
galera, ó, categoria livre. Vamos ver, ó. Fruta. Oh, completei. Ah, que legal. Olha, o jogador número 2 completou o seu prato. Ah, que divertido. Usou um coringa. Tudo certinho. O jogador número 1 faltou alguns itens. Então, esse é o prato perfeito. Depois de muitas rodadas, aí ó, usamos proteína, fruta, carboidrato, proteína vegetais, saladas, montamos o nosso prato, nos divertimos, as outras cartelas onde ficaram, ó, guardadinhas. Se você gostou desse jogo, já deixa like, deixa aquele comentário, se inscreva no canal se você não é inscrito. Espero com a próxima dica, no próximo jogo. Valeu, fui!